Francisco Alurif. Posso? Galera do Riff Marinho, tô aqui com Francisco da Alurif. Ó, tem placa de homenagem, o cara hoje tá importante, hoje é com ele. Francisco, fala um pouco do seu trabalho, faça pros seguidores do canal com que trabalha Alurif, manda lá, é tudo seu. E aí, pessoal, beleza? Eu sou o Francisco da Alurif. O pessoal geralmente me conhece aí pelos grupos de WhatsApp. E a gente está aí na conferência, novamente, sorteando mais um móvel para a galera aí. Ainda não foi sorteado, eles já estão na expectativa. Tem móvel, hein? A gente vai colocar um take do móvel que ele está sorteando. Isso. E estamos aí. Quem quiser me procurar, vai nos grupos. Orçamento, sem compromisso. Qualquer outra dúvida do móvel, da estrutura para botar as luminárias em alumínio. Agora está vindo um novo perfil, que eu estou fazendo um móvel agora com estilo madeirado, a pintura é tipo madeira. Agora a galera vai pirar nesse móvel, vão pirar, porque vai ficar show. E é isso aí, eu sou de Blumenau, Santa Catarina. Deixa o telefone para a galera que quer te achar. Isso, mando para todo o Brasil via transportadora. Meu telefone é o 47-991-76-6344. 991-76-6344. Pode mandar um WhatsApp qualquer hora do dia, da noite, e a gente vai sempre atender os amigos aí. Tá aí, ó, Francisco da Luiz, fechando teu aquário com estilo, combinando com a tua decoração. Isso. Fazendo toda uma harmonia do aquário com o restante do ambiente. Tá aqui, Francisco da Luiz, obrigado. É um prazer falar com você. Espero você na quarta, na quinta, na sexta conferência. A gente vai estar em todo isso. Galera, obrigado. Foi um prazer falar com o nosso amigo Francisco, mais conhecido aqui como Chicão, viu? Chicão. Tamo junto. Valeu, tamo rapaziada. Junto, Francisco. Obrigado, irmão. É isso aí, cara. Se alguém quiser, pode cantar junto, tá? Que é bem conhecidinha.